em 1-1 com Madureira. E hoje, o encerramento desta rodada de número 2 com a chamada Selevasco, o Vasco da Gama, de Carlos Germano, de França, de Ian, de Denner, de Valdir, de todos os craques renomados contra o Bangu. O Bangu que vem de um empate na primeira rodada contra a equipe do Flamengo, o que o credencia a fazer um bom espetáculo, por certo, na noite de hoje, que você vai acompanhar em todo o Brasil. A partida preliminar de juniores acabou há um minuto atrás. Começou atrasada. Então, teríamos que ter bola rolando dentro de um minuto. E, obviamente, não vamos ter, porque somente nesse momento o Vasco entrou em campo, acaba de pousar para as fotografias, o time do Bangu ainda não apareceu. Aí você está vendo uma panorâmica da social do Vasco da Gama, das sociais de São Januário, que recebe, repito, um público apenas regular, eu diria até um público realmente pequeno, depois do bom público que no último domingo esteve aqui quando o Vasco estreou contra o Volta Redonda. Comentários de Gerson, reportagens de Adson Coutinho, que no gramado começa confirmando o time do Vasco da Gama. Boa noite, Adson. Januário, boa noite, Gerson. E você que está aí em casa, boa noite também. O Vasco hoje entra em campo motivado por um motivo. O ponto que o Flamengo perdeu ontem para Madureira, já que os dois clubes são da mesma chave. O Vasco vem com a sua força máxima. A dúvida é uma. Meio campo, Denner, que sentiu uma contusão no tornozelo durante toda a semana. Ele fez um teste e vai jogar. O Vasco completo hoje, e se vencer, vai a 4 pontos, ficando a 2 pontos do Flamengo na chave A, 2 pontos na frente do Flamengo. O Vasco então hoje em campo com o goleiro Carlos Germano, camisa 1, 2 Pimentel, 4 Ricardo Rocha, 3 Alexandre Torres, meia dúzia Cássio. Meio campo 5 Luizinho, 8 Leandro, 9 França, 11 Ian. E na frente 10, o novo astro do Vascaíno, Denner, e o goleador Valdir, camisa 7, o técnico Jair Pereira. 8 horas mais 40 minutos e 30 segundos. Já estamos com um atraso e o Bangu ainda não apareceu. Por falar no Bangu, como vai jogar o time do técnico Moisés? É o Bangu que mantém a mesma base do ano passado, quando foi quarto colocado no Carioca, ficando atrás somente de Flamengo, Fluminense e Vasco, foi campeão. Ele entra em campo hoje também com a força máxima, apenas um desfalque. Mas vamos lá. Eduardo, 1, goleiro, 2, Bimba, 3, Paulo Campos, 4, Paulo Paiva, meia dúzia Hélio. No meio campo, 5, Marcelo Cardoso, 8, Marcão, 10, Maciel. E na frente, 7, ponteiro Gilson, 9, Serginho e 11, Jean, que faria a função do quarto homem de meio campo. O técnico do Bangu é Moisés. Um detalhe importante. As duas equipes estão no gramado. Estão prontas praticamente para começar o jogo. Bola, a bandeirante presente, tudo como manda o figurino. Só falta uma coisa: o trio de arbitragem. Quem deverá apitar o jogo? Não chegou ainda aqui no campo, pelo menos, o Cláudio Cerdeira e os bandeiras, Dilermando Menezes e João José Loureiro. Aí estão, portanto, todos os artistas alinhados para você. Jogadores do Vasco, jogadores do Bangu, trio de arbitragem que, eu repito, ainda não apareceu em São Januário, pelo menos no gramado. Somente agora está chegando no gramado o trio de arbitragem, aí no centro com a bola na mão, o árbitro Cláudio Cerdeira. E agora uma queima de fogos por parte da torcida organizada, TOF, torcida organizada do Vasco da Gama. Enquanto a bola não rola, é hora de conversarmos com o Canhota de Ouro, Gerson, comentarista da Bandeirantes. O que espera o comentarista Gerson Canhota desta equipe formada por tantos astros do Vasco da Gama contra o Bangu? A equipe que jogou ano passado volta a campo na noite de hoje. Boa tarde, Gerson. Ou boa noite, Gerson. Muito boa noite, Januário. Boa noite, Adson. Boa noite, amigos. Olha, o time do Bangu vem com uma modificação. Ele coloca o Hélio na lateral esquerda. Então, quer dizer, tirando o Hélio, que deve ter acontecido alguma coisa para ele alterar essa lateral esquerda, tá certo? O meio do campo vem de Marcelo, Marcão e Maciel. Eu dizia naquela oportunidade que o Maciel, esse número 10, é um jogador que já deveria até, né, ter saído, né, ou ter sido observado, ou melhor observado, por outros clubes. Porque o Maciel é um bom jogador,
briga no meio do campo, mas é talentoso com a bola nos pés. Ele tem o Gilson, o Serginho e o Jean. O Moisés não veio para jogar atrás, não. O Moisés veio para jogar na frente. Agora, o ataque do Moisés é que a gente tem que prestar atenção, porque ele tem 3 ou 4 jogadas armadas com esses 3 homens de frente, aonde chega com muita facilidade o meio do campo dele, ou o lateral dele. E vocês podem perceber, vocês vão perceber, o Pimba, lateral direito, é um lateral que marca bem. Agora, quando ele entra no campo adversário, ele não chuta de qualquer jeito, ele lança a bola. Esse lateral é muito bom. Dizem até que o Fluminense está dando uma olhada nele, eu não sei, mas dizem. Agora, sobre o time do Vasco, eu ainda não vi jogar o time do Vasco. Me disseram maravilhas do time do Vasco, meio do campo pegador, brigador, que é o Leandro e o França, e o Luizinho, que é o toque mais tranquilo. Com um pouco do Ian, que é um excelente jogador, vocês vão ver. Tomara que eu não queime a língua, porque todas as vezes que eu vi esse garoto jogar, jogou muito bem. Valdir, que é um goleador, e eu deixei o Denner para o final. O Denner, começa por aí, joga no meu time. O Denner joga na minha seleção. E pelo andar da carruagem, tá certo? Durante este campeonato carioca, o Denner vai ser observado e ele vai brigar de igual para igual com Luiz Henrique e com aquele moço que está na França, o Raí. Agora, o Denner, no meu modo de ver, leva uma certa vantagem. Primeiro, ele é, em relação ao Raí, ele é tão bom jogador quanto o Raí. Mas ele leva uma certa vantagem, que ele é um jogador mais rápido. Ele é um jogador que se movimenta com mais facilidade. Bom, mas o Raí completa o meio do campo. Mas hoje o Denner completa o meio do campo do Vasco. Agora, só que a arrancada do Denner, a partir da intermediária, é um negócio de assombrar. Por isso é que ele joga no meu time, por isso é que ele joga na minha seleção. Então, praticamente, tá certo? Essa galera que chegou aqui, que não, o Januário acabou de dizer, que não é essa galera toda, mas é uma galera de respeito. Eu acho que essa galera está bancando o Denner. Porque o gol que ele fez na última partida contra o Volta Redonda, me esclarece aqui o Januário, foi brincadeira. Então nós estamos esperando, quer dizer, nós que estamos acompanhando o futebol carioca e acompanhando os grandes jogadores e bancando os grandes jogadores, que isso é muito importante, tá certo? E o futebol carioca volta a ser uma vitrine, porque o ano passado essa vitrine estava quebrada, vidraça quebrada. E já não é sem tempo, afinal de contas estamos com 20 horas 49 minutos. E a bola deveria ter rolado às 20 horas e 40 minutos. 9 minutos e 5 agora de atraso. Cláudio Cerdeira, consultando as bandeiras, recebe o sinal de que está tudo ok. Tudo em seus devidos lugares. 20 horas e 50 minutos. Você quer bola rolando? Então tá aí o que você queria. Bola rolando em São Januário, começa Vasco da Gama e Bangu, Bangu e Vasco. Completando a segunda rodada do Campeonato Carioca 1994, no seu segundo turno. É a Taça Guanabara. Maciel. Lança longo procurando Robinho. Está ele recebendo. Serginho. Na direita Gilson, linda jogada do Gilson, dividiu e perdeu. Serginho recupera na frente. Ian toma, enfiou na velocidade de Valdir. Aí chega no Vasco, pela primeira vez Valdir levanta no meio. Ian sobe numa chanada. Campangu se armando. O
lá pela direita, Simão do Bangu para o campo de ataque. A bola é tocada na linha de lado, arremesso manual em favor da equipe Tomás Curacama, colocando-se Cássio para a devolução. 0 a 0, são os primeiros instantes, 1 minuto e 15, primeiro tempo. Ricardo Rocha. Luizinho buscando. Aí dominando pela direita, Tener. Passou bonito, a torcida gostou de foi puxada, é falta. Já apresentou seu cartão de visita. E a Tove gostou. Luizinho. Tener. O desarme do Paulo Paiva. Volta Ricardo Rocha. De perna direita, foi na esquerda. No peito de Cássio. Chega no apoio. E vem o Vasco. Olha o Valdir, girou e bateu, tocou na zaga, voltou o Valdir, tentou o Denner, briga pela bola, França, é do Luizinho. Toca de qualquer maneira, o Paulo Paiva colocando na linha de lado. O Vasco saiu fervendo para cima do Bangu em São Januário. Ian, Pimentel, Denner. Olha o Denner, inventou, a torcida gostou, Pimentel. Cruza no meio, França, tenta Valdir, toque foi forte demais, Valdir evita a saída da bola, não evitou. O Bandeira está marcando tiro de meta em favor do goleiro Eduardo e a torcida do Vasco fica uma arara. O Bandeira. Sozinho no seu vídeo, o goleiro Eduardo da equipe do Bangu. É devolução procurando o meio. Qual é a observação do Gerson? Se agarrando ali o Marcão, número 8, com o Denner. Aonde o Denner vai, o Marcão vai atrás. Olha lá, segurando, puxando, irritando o Denner. Entrou exatamente para isso. É brincadeira. É, bota uma câmera em cima deles aí, que a coisa não vai acabar bem assim. Então lá dentro da área do Bangu, olha aí. Pula para lá, puxa para cá. Isso aí vai dar samba, mas vai dar samba mesmo. Ricardo, Valdir, França, linda jogada na esquerda, Cássio chega no apoio no peito, bota no chão, pode até bater dali. Olhos nos olhos, cruzou na área, bateu na zaga e ficou, tira bimba. Olha a resposta de Gilson, evita a saída da bola com muita dificuldade, passou bonito pelo jogador. Camisa 5, Luizinho. Jean, Marcelo, Maciel, foge da falta Maciel, bimba pela direita, ainda bimba, a falta cometida pelo Ian. Gilson recebendo, no mano a mano contra o Cássio, bateu no Leandro, chuta para o alto, tirando de qualquer maneira o Ricardo. É o Ricardão, capitão do Vasco. Luizinho coloca-se pela direita pedindo. Lançamento longo buscando o Denner. Chegou Paulo Campos. Pimba pela direita. Esse é Marcelo. Serginho, deu mal Serginho. Teve dificuldade para dominar o jogador camisa 5, Marcelo. Trouxe a bola para o meio. Gilson, recebeu, tentou chegar na área. Gilson no mano a mano com o Cássio. Prendeu demais e perdeu, recuperou na frente. É habilidoso esse pontinho, Gilson. Ricardo Rocha tirando. É pro Denner. Chegou cometendo falta, o camisa número 8, Marcão. É a sombra negra do Denner. Onde o Denner vai, Marcão vai atrás. E lá vem Vasco atacando. Valdir. Vira pela direita, encontrando o Pimentel. Recebeu, tentou passar, não passou, foi derrubado. Tá lá um corpo estendido no chão. É o camisa 2 do Vasco da Gama, Pimentel. E sai cartão amarelo para o meia dúzia, Hélio do Bangu. 5 minutos 50 segundos, primeiro tempo. 0 a 0. Você viu a entrada dura do Hélio?
Pimentel e Ian. Risco da grande área, barreira de dois jogadores do Bangu vai colocar-se quando está aí o goleiro Eduardo orientando a formação dessa barreira. Aí o Ian botou no meio, o Ricardo subiu, desviou na linha de fundo. Só tiro de meta em favor da equipe do Bangu. Januário, ei, olha só, vou colocar aqui a situação real do Dener. Ele que passou a semana inteira sentindo uma contusão no joelho, uma torção, no tornozelo, perdão, tornozelo direito. Ele fez piscina, fez musculação, fez exercícios leves para manter a forma física, corridas, mas só pegou em bola ontem. Só ontem ele foi tocar na bola. E ele hoje joga protegido com uma botinha que mobiliza e protege o tornozelo dele. Até que ponto isso dificulta o jogador em campo, o Gerson? Não dificulta não. Inclusive, alguns jogadores jogavam, isso na minha época, não sei também se a época é diferente ou o varandão da saudade, mas jogavam com uma botinha de esparadrapo, tá certo? Como se fosse uma atadura, é feito para firmar um pouco mais o tornozelo e tudo mais. Não por ter tido contusão, nada disso. Tá certo? Só para ver mais vezes, acostuma com essa botinha e fica. Agora, olha aqui, Januário, um detalhezinho. O Dener, que com toda a razão, está reclamando da marcação do Marcão. Porque o Marcão está segurando, está puxando. Ele foi argumentar com o árbitro. O árbitro disse lá uma porção de desaforo para ele. Aí o Pimentel cobrando falta, levantou no meio, toca de cabeça o Hélio, coloca na linha de fundo. É o primeiro escanteio do jogo, desloca-se Ian, da esquerda vem para a direita o garoto vascaíno, camisa 11 para fazer a cobrança. 0-0 em São Januário, Vasco da Gama e Bangu. Você acompanha com exclusividade da Rede Bandeirantes de televisão. É ele, Ian, inteiro no seu vídeo. Cobrou fechado, tirou a zaga. Vai voltar Luizinho. Ian bobeou, perdeu, mas ganhou o lateral. O Serginho estava ajudando na marcação. Aliás, o Bangu está todo encolhido, tem apenas Gilson à frente. Pimentel e Ian. Luizinho recebeu na boa. Tentou passar, não deu. Serginho complicou-se. Ian tomou. Está valendo o Pimentel. Cruza no meio. Chega tirando o Marcão. Vai ganhar Torres no rebote do Vasco da Gama. Ricardo Rocha arranca pelo meio. Enfrentando o Jean. Valdir na tabela, tentou Dener, não deu. É Gilson. Passou. Opa, cadê o cartão amarelo para Ricardo Rocha? Saí. Na mão de Cláudio Cerdeira. Também o Vasco não pode, já está se mandando muito cedo. 9 minutos e 20. Mal começou o jogo, o Vasco se mandando todo. O time do Bangu tem um contra-ataque muito rápido e muito bem organizado pelo Moisés. Exatamente. E esse ponteiro direito, Gilson, é um jogador muito habilidoso. E ele mete as bolas, ele lança as bolas com muita facilidade. E o Serginho se mexe também lá na frente. Agora, olha aí, Janão. Bangu chegando para na área. Torres tira. Tem um o quê? Agora essa marcação aqui está dificultando, essa marcação do número 8, Marcão, está dificultando para o ataque do Vasco. Então, por exemplo, o França é um jogador que sabe se meter, tá certo? O Luizinho é um jogador que, olha aí, a marcação dura aí, é um jogador que sabe se meter, tá lá o França já correndo. Então o que que acontece? Puxa um pouco o Dener, tá certo? Vem o Marcão, vai abrir um espaço no meio do campo. E um homem desse do meio do campo, ou o Luizinho, ou o França, tá certo? Se metem nessa brecha, tá certo? Então o que que acontece? A saída do Dener vai proporcionar um espaço aonde o França pode se meter, aonde o Luizinho pode se meter, perfeito? Porque do contrário vai ficar essa briga. O número 8, o Marcão, não vai largar porque é ordem do Moisés. Tá segurando o principal jogador de ataque do time do Vasco. E não adianta o meio do campo trabalhar, tá certo? A não ser que tenha um apoio sempre dos dois laterais, ou de um lateral pelo menos,
mas que estão marcados também, então isso vai dificultar, só vai sobrar um homem na frente pro jogo, que é o Valdir, que de repente está também muito marcado pelo Paulo Campos, e sobra sempre o Paulo Paiva, então tem que ter uma atenção nisso aí. França recebe do Luizinho, vai embora pela meia direita, vai colocar no comando o Jean, aliás o Jean que recebe, Jean ficou combatendo, o Jean do Bangu, Jean, linda jogada, cruel Jean, coloca na ponta direita, tenta chegar Pimentel, acaba cometendo falta em cima do lateral esquerdo, Hélio, está anotada contra a equipe do Vasco da Gama, 0-0, Vasco e Bangu, em São Januário, você acompanha com exclusividade na rede Bandeirantes de televisão. É, e a única alteração do Bangu em relação à equipe que enfrentou o Flamengo, justamente é o Hélio, que entra saindo Paulo Roberto. Paulo Roberto, ele foi comprado pelo Pedrinho, que é ex-jogador e atualmente empresário de futebol. Deve ser outra pintar na Europa. Olha a chegada do Vasco da Gama pela direita, Valdir entregou mal, Pimentel tenta, evita a saída da bola, acaba ganhando o lateral próximo da bandeirinha de escanteio. Hoje, do Hollywood Rock in Concert, U2, num show imperdível pela turnê Zuropa. Hoje, logo após a faixa nobre do esporte. França coloca pelo meio. Ricardo Rocha chegando. Lindo toque no meio das pernas. Leandro bateu de longe, botou para fora. Só tiro de meta para o goleiro Eduardo. Bandeirantes, o canal da Copa. Santana e Quantum 94, a alegria de um Volkswagen novo. Nesta quarta-feira, o Flamengo faz a sua terceira partida no campeonato, buscando a primeira vitória. Será em Volta Redonda contra o Voltaço. Você vai acompanhar ao vivo aqui na Bandeirantes. Quando agora o goleiro Eduardo é advertido pelo árbitro, é que ele está fazendo uma cerinha ali. Não é aquela cera toda, mas está fazendo uma cerinha. Merece a advertência. Olha o Vasco chegando. É Valdir quem trabalha pela meia. Está na área. Valdir, o matador, rolou, bateu no Paulo Campos e saiu o escanteio. Segundo para o Vasco da Gama. E o Tener, para fugir da marcação, vai cobrar o escanteio. Vai lá para a ponta esquerda. Aí o Marcão não vai. Ele cobra curto. E recebe Jean. Cruzou no meio. Subiu todo mundo. Afastou a zaga. Ricardo Rocha na volta, levanta na esquerda, Jean pentiu a jogada para o Denner, vai para o mano a mano, passou, está na área, Denner bateu contra o corpo de um adversário, fica a bola com o Marcelo, tira na intermediária para o Jean, já tomou Jean pelo Vasco da Gama, Denner, bonito toque para o Jean, e o Denner trocou com o árbitro, linda jogada do Jean. Tem mais um marcador, o Denner, né? Aquele homem de preto também é marcador. Para com isso. Levaram ali Denner e Cláudio Cerdeira. 0-0, 14 minutos e meio. Primeiro tempo. É um arremesso lateral do Pimba. Lateral direito da equipe do Bangu. Marcelo. Bobinho perdeu, Luizinho tirou rápido, o França teve que voltar, Ricardo, o capitão. Esse é Pimentel, se manda o Vasco para o campo de ataque, vamos acompanhar a chegada do artilheiro Valdir. É cutucado, derrubado pelo Paulo Campos, pode até levar um cartão o zagueiro do Bangu. Ele disse que não ouviu, por isso conseguiu a jogada. É na meia direita do ataque do Vasco da Gama, Luizinho para a cobrança. Aí Valdir fez o giro, chega estourando a zaga, sai na linha de fundo, só tiro de meta porque o último homem a bater na bola foi o jogador França. Você acompanha na rede Bandeirantes de televisão. Vasco da Gama 0, também 0 para a equipe do Bangu. Inteiro no seu vídeo, goleiro Eduardo. Paulo Campos vai chegar no combate, o Denner. Levantamento para o Gilson, recebeu nas costas do Cássio, mas cometeu a falta. Ele empurrou Cássio. O árbitro atento está marcando a infração, favorecendo a retaguarda do Vasco da Gama. Ricardo, capitão, recebe. Tenta Valdir.
Ian toca no meio, a falta cometida em cima do Ian. O time do Bangu é a cara do Moisés. Cada jogador do time do Bangu tem um pouco do futebol viril do Moisés. E sempre declarou que zagueiro que se preza não cansa igual fora do arte. E o time do Bangu joga assim. Olha o Leandro chegando. Rolou mal na esquerda, procurava Cássio. Tirou Bimba. Começa a organizar o ataque do Bangu. Tem que voltar com Paulo Campos. Força na direita para o Gilson. Tira Torres. Volta Serginho. Jean. Boa fita do Jean. Paulo Campos. Este é Marcelo. Gilson. Recebe a bola. O combate e a falta cometido pelo Cássio. É na entrada do campo ofensivo do time do Bangu. 0 a 0 contra o Vasco da Gama aqui em São Januário. Você acompanha na rede Bandeirantes e televisão. 17 minutos mais 10 segundos. Primeiro tempo. Tá vendo Bimba? Botou na frente e acabou cometendo falta em cima do Ian. Cobrança rápida. França. Bobiou, perdeu a França. Vai Valdir em busca da bola. Ganha pelo Vasco. Levanta mal. Começou a errar muitos passes o Vasco da Gama, exatamente no que é seu forte, seu meio de campo. Na direita do ataque do Bangu, uma falta cometida em cima do jogador Serginho. Olha o Bangu chegando, Gilson sobe na cabeça, cobertura do Torres. Boa finta do Torres. Procura lá na esquerda o Denner. Chega na cobertura, Paulo Campos protege a bola na saída pela linha de lado. É arremesso lateral. O árbitro chama o quê? Chama a atenção de Paulo Campos, que demorou a cobrar o lateral. O Bangu está procurando ganhar cada segundo. Pelo menos nesse primeiro tempo. Para ver se irrita o time do Vasco. Veja a França, deixou a bola passar. Chegou Serginho. Veja onde joga o comandante de ataque da equipe do Bangu, lá atrás. Lançamento para o Gilson. Vem Torres. Gilson acaba retardando para o goleirão. Não pode pegar, não. Domina com o pé. Bate na esquerda. Vai subir o Jean. Valdir. Bonito pela direita. É o França chegando. Se manda Pimentel pedindo. Coloca no meio o Luizinho, vai bater de longe, fraco Luizinho, para as mãos do goleiro Eduardo. É, na chaveada do campeonato, que tem Vasco, Flamengo e Bangu, mais três pequenos, o Bangu pode perfeitamente sonhar com a classificação, já que o Flamengo tropeçou duas vezes com dois times pequenos, né? Então o Bangu pode sonhar aí, de repente, com uma vaga no quadrangular final. Hoje no Hollywood Rock in Concert. YouTube, num show imperdível para a turnê Zuropa. Hoje, logo após a faixa nobre do esporte, tenta chegar o time do Bangu. Uma falta cometida pelo Ricardo. E o Ricardo Rocha agora está chamando a atenção do Denner. Está dando uma bronca no Denner. Acha que o Denner não está se mexendo, Gerson. Ele fez um sinal muito claro, tem que se mexer lá na frente. Porra, meu, mas pra onde ele vai? Só se ele for pro vestiário, acabar de ir pro vestiário e o cara vai com ele. Foi ordem do Moisés, tá ali, ó, no meio do campo. E outra coisa, a marcação ali não tem três dedos, é junto mesmo, pra qualquer lado. Por isso é que ele tem, que eu acho que o Denner tem que se mexer, quer dizer, vindo um pouco, atraindo a marcação pra abrir espaço pra alguém do meio do campo chegar ali. Gilson cobra falta, toca na barreira, se sair escanteio, vai lá o goleiro encoberto pela bola, é corner, favorecendo o time do Bangu. E o Vasco da Gama também tem um detalhe, não pode insistir só no Denner na marcação, nem no meio do campo não. Ele tem que insistir pelas laterais e principalmente lá pelo lado esquerdo, que ele tem o Ian naquele setor, ele tem a caída do Valdir para aquele lado, pela meia esquerda, e tem que ter a passagem do Cássio, que é a jogada mais tranquila e mais forte do time do Vasco. Gilson cobrando o escanteio, levantou na pequena área, saiu de lá o goleiro, pegou, largou. Tem falta.
cometida pelo Marcelo, jogador camisa 5 da equipe do Bangu, a cobrança rápida, Valdir domina pela direita, se manda para o campo de ataque, vamos acompanhar o matador do Vasco, França, Ian, linda jogada do Ian, foge da falta, Ian, Leandro, Luizinho, Pimentel pede e recebe na ponta, Valdir corre para o meio pedindo, Pimentel aproxima-se da área, levanta mal no comando, Paulo Paiva tirou, completa Serginho, Jean protegendo, a falta cometida pelo Pimentel. Januário aqui, Moisés, você colocou o Marcão em cima do Denner, perdeu o Marcão, mas o Vasco perde muito perdendo o Denner, né? É lógico, tem que levar uma marcação cerrada e temos que melhorar mais ofensivamente, que nós poderíamos ser melhor. Não temos grandes opções, já que perdemos o Robinho, estamos adaptando o Hélio para defender e atacar. Mas olha, é uma adaptação. Lançamento para o Valdir, está na área. Saiu da zona perigosa. Encosta Cássio pedindo, Valdir prende. Girou, ficou de frente. Tocou para o Leandro, vai para o bico da grande área. Levantou no comando, chega tirando de qualquer maneira, Marcão. Leandro na volta. Valdir vai receber livre pela esquerda. Já chegou Paulo Paiva contra ele. Mergulhou de cabeça, colocou na linha de lado. É verdade que os jogadores do Bangu estão indo com uma disposição para a jogada impressionante. Ian. Prende bola, Ian. Cruza na grande área. Valdir levanta no meio. Olha, o Denner vai subir. Paulo Paiva tirando. É do Serginho. Já volta o Vasco, na dividida sobra do Hélio, enfiou para a corrida de Gilson, chega no limite da grande área, jogando como zagueiro o goleiro Carlos Germano. Torres jogando como se fora a sobra da equipe do Vasco. Exato, e outra marcação também é essa aí, ó. Ian sendo marcado pelo número 5, Marcelo. Olha a chegada do Bangu, é perigosa. A falta cometida pelo Leandro para evitar a penetração do Bangu lá pela direita. Então todo homem de habilidade, todo homem de armação de jogada do Vasco, esse homem está muito bem marcado. O 10, por exemplo, Maciel, pega o 9, França. O 5, Marcelo, pega o Ian, número 11. Olha a bola na área. O Denner com essa marcação especial, perfeito? Aí, tá junto. Então, os principais jogadores do Vasco, os de armação e o talento que é o Denner, estão bloqueados. E o França é que tem que começar a chegar mais um pouco. Que por lá, de repente, até abre um espaço para o jogo. Porque do contrário, vai ficar preso nessa marcação, é o que o Moisés quer. E esse jogo, ó, de repente ele escapa, ele mete uma bola... Perfeito? E aí o Serginho corre, o Jean se mete, ele quer isso. Ele tem complicado vários times desde o ano passado, perfeito? É o Moisés, é o que você disse, é o Moisés. Ele deve chegar para o jogador, olha, vamos jogar assim, vamos segurar, e de repente, numa escapada, nós chegamos lá, e tem chegado. É, foi assim, com o Jean marcando um golaço contra o Flamengo, né? Exato. Olha o Valdir, dominou, recebeu o Luizinho, tocou Valdir outra vez. Tá pelo meio, Denner pede na esquerda, ele enviou na direita pro Pimentel, vai na linha de fundo, armou o cruzamento, acabou o campo. Só tiro de meta para o goleiro Eduardo, 0-0, Vasco da Gama e Bangu em São Januário. Nesta quarta-feira, direto de Volta Redonda, você vai acompanhar Flamengo e Voltaço, Voltaço Flamengo. Aí o Eduardo, é 8:30 da noite, o jogo lá em Volta Redonda que você vai acompanhar ao vivo na Bandeirantes. Torres, Ian, Maciel toma, Torres na volta, Ian tranquiliza, Pimentel. Bola enfiada para o França, na luta contra Paulo Paiva. Luizinho, chega bem o Luizinho, rolou na área para o Denner. Paulo Campos atento, tira, Serginho. Serginho protegendo, abrindo pela ponta direita. Vai se montando para o campo de ataque aos 25 minutos e meio. O jogador Bimba agora com Gilson. Linda jogada. Beleza de bola na direita. Bimba capricha no cruzamento. Voltou forte demais pelo meio. É do goleiro Carlos Germano do Vasco da Gama. Sai jogando rápido. Ligando o contra-ataque lá na direita. Vai o França. A torcida está irritada com o França. Luizinho.
dividiu, ganhou a bola o jogador do Bangu. E comete falta então o Pimentel. A verdade é que o Vasco da Gama tem a bola, Gerson, mas não consegue fazer essa bola chegar exatamente no Valdir e no Denner. Exatamente, mas não vai conseguir chegar nunca, porque o homem que vem com a bola do meio do campo, ele vem pressionado. E os outros dois estão marcados, não adianta, estão presos. E ainda tem a sobra, ou do Paulo Paiva, ou do Paulo Campos. Perfeito? A marcação é correta. Então, a movimentação, você vê uma coisa, e o amigo pode perceber isso. Toda vez que o lateral direito, Pimentel, chega, quem vem marcando o lateral é o Hélio, o lateral esquerdo. Perfeito? Então o que vai acontecer? Puxa o Pimentel aqui para o lado direito, para atrair o Hélio, perfeito? O França número 9 vai cair aqui pelo lado direito, para puxar ou um homem do meio do campo, ou o quarto zagueiro. Olha aí. Olha a França, atento o goleiro Eduardo, numa linda jogada do Alexandre Torres, colocou o França na cara do gol, quase acontece. É aquilo que nós estávamos dizendo um pouco antes. Tem que vir um homem do meio do campo, tá certo? Se metendo e sendo lançado exatamente no espaço dado pelo Denner e pela abertura do centroavante Valdir lá para o lado esquerdo. É isso aí. Olha o Denner. Valdir recebeu, vai para a área, bateu, pegou, largou, tornou a segurar o goleiro Eduardo. Vasco da Gama aperta e pinta em cores vivas o seu primeiro gol. É, bateu fraco o Valdir, mas complicou o goleiro porque a bola bateu no chão. Ficou no chão antes de chegar no goleiro, mas segurou firme o goleiro Eduardo. Você está revendo o lance aí. Estava no meio do gol o goleiro Eduardo, hoje no Hollywood Rock in Concert, U2, num show imperdível pela turnê Europa. Hoje, logo após a faixa nobre do esporte, aí está Luizinho da Gama do goleiro Vasco. Se manda para o campo adversário, o Vasco quer o primeiro. Aí está o Denner brigando pela bola. Já tomou Hélio. Denner lançado na ponta, recebe livre, como ele gosta, vai para a linha de fundo, caprichou no cruzamento, botou na grande área. Virou atento o Marcão. Olha o Jean, onde trabalha. Inteiramente recuado, camisa 11 da equipe do Bangu. Atrapalhou-se com Paulo Paiva. Fica dono da bola o capitão da equipe do Bangu, Paulo Paiva. Cercado por dois, bobeou, perdeu. Olha o Denner. Chegou ao lado da área, botou na perna esquerda, rolou, recebeu, na tabela, Paulo Paiva tirou. Cruel esse Denner. Linda jogada do Vasco, o Vasco se manda todo pra frente. Olha o Leandro, deu um bico na bola, colocou na linha lateral do campo. É lateral em favor da equipe do Bangu. Tem horas que o Vasco da Gama vai todo e aperta, e espreme o time do Bangu. E eu acho que o grande valor do time do Bangu está nisso, né? Está sabendo segurar a pressão do Vasco da Gama. 0 a 0, Ricardo Rocha volta na frente. Olha o França. Denner pedindo, que recebe é Leandro. Arranca Leandro pelo meio, rasgou bonito Leandro. Junto Cássio. Olha o França, Cássio tá na área, é agora, foi no fundo, cruzou no meio, Denner pra fora. Olha que ele não costuma perder dessas não, hein? É, a impressão que deu pra mim aqui embaixo, se ele tentasse cabecear com força pro gol, ficaria mais fácil de fazer o gol, mas de repente não sei, né? Perdeu uma boa chance o Vasco. E bastou esse momentinho só, que ficou sozinho o Denner para tumultuar a defesa do Bangu. Resultado, o Marcão levou uma bronca do Paulo Paiva, que eu vou te contar. 30 minutos mais 10 segundos ultrapassados no primeiro tempo. 0 a 0 Vasco da Gama e Bangu. Devolve o goleiro Eduardo. Sobe Torres. Recupera o time do Bangu, Jean. Volta Luizinho pelo Vasco da Gama. Arrancou na velocidade. Pediu Pimentel, ele prendeu demais. Jean, bota no meio. Não é virada não.
Houve escanteio. Escanteio, sim, favorecendo a equipe do Vasco da Gama. Hoje, no Hollywood Rock Concert, U2, num show imperdível para a turnê da Europa. Hoje, logo após a faixa nobre do esporte. Começou a discutir o time do Bangu. Ian para a cobrança do corner. É o terceiro desse primeiro tempo. Aí ele ajeitando com muito carinho. Está no detalhe da câmera do Sapucaia. Levantou fechado. A cabeçada tirando é do jogador Paulo Paiva. Está valendo. Chegou chutando para o alto o Marcelo. Briga pela bola. Ganha o Vasco da Gama com França. Olha o Ricardo Rocha. Timba recuperando pelo Bangu. Está cercado, não pode passar. Acabou cometendo falta. E agora o Ricardo deu uma de xerife e foi para cima do Bimba. O Ricardo já tem cartão, não pode fazer graça não. Já tem cartão amarelo o xerife do Vasco. E agora os homens do Bangu estão pedindo que seja mostrado cartão amarelo, mas não pode. Se for mostrar cartão para o Ricardo, é o quê? Amarelo. Aliás, é vermelho. Ele está chamando o capitão do Vasco da Gama. Vamos ver a atitude do árbitro. Só ficou na bronca. Que vai botar na rua na próxima. Mas é na próxima, não é, agora. É, fala demais, muito gesto, cheio de argumento. Não é nada disso. Não aconteceu nada, segue o jogo. Aconteceu. Cartão e bota na rua. Acabou o problema. Não tem nada aqui. Argumentar, fazer gesto, falar. Vem aqui pra isso. A falta vai ser cobrada na esquerda do ataque do Vasco da Gama. Ian colocado no limite da grande área. Levantou no segundo pau, Torres sobe, desviou, tirou a zaga, voltou e gol! Gol! Dele Denner! Recebeu, bateu de primeira, não esperou por nada. Aos 33 minutos, Denner, um golaço que eu vou te contar. Ele sabe que é disso. É disso que o povo gosta, príncipezinho de São Januário. Ô, Adson. É isso aí, craque é craque. Marcação cerrada o jogo inteiro, na única bola que sobrou para ele, limpinho ali na entrada da área, mandou um balaço, Eduardo nem viu por onde passou, Vasco 1, Bangu 0. Cruel, muito cruel o Denner com a torcida do Bangu, que ficou caladinha, explodiu a do Vasco em São Januário. Vasco 1-0, Gerson. Olha, pois, olha aí. Olha o Denner toma. Ah, não, Cláudio Cerqueira marcou uma falta do Denner. Aí sim, se marcou do Denner, tá certo, então marcou no chão do jogador do Vasco em cima do Paulo Paiva. Diga, Gerson. Eu acho que o Moisés acertou na marcação, tinha que segurar realmente o Denner. Agora, eu acho que errou botando um só. Colocar um e mais outro espera para quando esses dois, né, falhassem, entrava o terceiro. Agora, um detalhezinho aí, não sei se passou despercebido aí, pelo menos me deu a impressão do seguinte, que o Pimentel deu uma girada com a mão na hora que o Torres cabeceou a bola. Quer dizer, me deu essa impressão, não sei se é a verdade. Mas a pintura do gol já estava armando exatamente, você, Januário, tocou bem na discussão dos jogadores do Bangu na marcação. A marcação do França, que o número 10, Maciel, liberou um pouco, a movimentação do Denner saindo, a chegada do Pimentel pelo lado direito, tá certo? Largar o Luizinho no meio do campo, que o Luizinho, quem tem que pegar, é o Jean, número 11. Olha o França, bateu cruzado, pegou o goleiro, não largou mais, já chegava o Denner. Você vê que o papo continua, tá certo? Exatamente porque afrouxaram a marcação de meio do campo, e afrouxando a marcação no meio do campo, com a movimentação lá na frente, facilitou. Agora, o Bangu, aí é que é o detalhe importante, o Bangu agora vai desmontar o esquema? Vai sair o 6-Hélio daqui a pouquinho. Então vai desmontar o esquema de marcação? Vai. Aí começa a liberar mais o meio do campo, vão aparecer as jogadas do Vasco pelas extremas,
lá pelo lado esquerdo e aqui pelo lado direito, e aí vai começar a aparecer, se largar essa marcação, a chegada mais do França, perfeito, o toque do Luizinho de meio do campo, e aí os dois de frente vão poder aparecer mais, o Denner e o Valdir. É isso. Bandeirantes, o canal da Copa. Quem é o jogador número 16 que entrou no time do Bangu? É, o Moisés chega um defensor, o Hélio, e bota o ponteiro Cacu, camisa 16. Cacu, ponteiro direito, entra agora no Bangu. Portanto, Cacu, camisa 16. Eu devo entender o que, Gerson? Que Bangu vai jogar 4-2-4, agora com 36 minutos e meio, perdendo por 1-0. Entra Cacu, um ponta que joga ofensivamente, para jogar na lateral esquerda. Será que o treinador do Bangu está pretendendo encarar na base do 4-2-4 ou 4-3-3 o time do Vasco? Ele é xerife, mas não é louco, não. É xerife, mas não é louco. Olha aí o Vasco da Gama se mandando, ganhando por 1-0. Acha pouco, quer mais. Valdir acaba perdendo. Por enquanto parece que o Marcão caiu pela esquerda aqui, onde a função que fazia o Hélio. 37 minutos. Primeiro tempo, Vasco da Gama 1-0, gol do Denner, camisa 10. Aí o Vasco vai embora com o Alexandre Torres. Prende bola, ainda Torres. Puxado pela camisa, sofre falta. O Vasco ganha por 1-0 para a alegria do José Carlos Masson em Juiz de Fora. Chega Pimentel, foi desarmado. Valdir recupera. Leandro briga por ela. Na puxeta. A falta cometida pelo Denner. O Denner está entrando no jogo do Bangu, Guilherme. Os jogadores do Bangu na marcação cerrada. Ele está dividindo e está cometendo faltas. Mas gol, principalmente quando é bonito, é coisa para se ver de novo. Olha o Luizinho. Pode ser agora? Então vamos rever o gol de Denner aqui na Bandeirantes. Você vem rever quando o lance é bonito. Cruzamento bem da esquerda. Alexandre Torres sobe, roça. E o Denner de primeira, cruel, muito cruel o Denner. 1-0 para o Vasco da Gama. Quando bate de longe, o jogador Marcelo coloca a bola na linha de fundo. Só tiro de meta em favor do Vasco da Gama, do Renato Aragão, que vai ganhando por 1-0 aqui em São Januário. Gol do Super Denner. Diga. O Cacu entrou exatamente para fazer a mesma coisa que o Hélio estava fazendo. Chegar um pouquinho aqui na ponta esquerda, quando armar a jogada no meio do campo Bangu, e segurar a passagem do Pimentel. Tá aí, juntinho aqui, ó, na cara da gente. É um falso, né, ponta lateral. Ele tá por ali, olha, já vai ele aqui pela ponta esquerda. Serginho tentava uma enfiada de bola, já cortou a zaga, sobra do Ricardo Rocha. Livre. O Luizinho, livre pelo meio. Luizinho se mandou, tocou curto demais, ele mesmo apanha, abre na ponta. Olha a chegada perigosa do Vasco, bola levantada no meio, Valdir recebeu, Valdir! Adiantou muito, chegou cortando, Gilson ajudando a retaguarda. Ainda Valdir, girou, ficou de frente. Valdir, não faça isso. Paulo Campos tira. Marcelo, Paulo Campos. Este é Gian. Gian do Bangu, porque tem um Gian do Vasco da Gama que está no banco. É, e com esse gol, o Denner chega a 2 gols no campeonato, encostando no Túlio do Botafogo, que é o goleador principal com 3 gols até agora. Na segunda rodada do campeonato. Taça Guanabara, o segundo turno, aliás, é o primeiro turno. Segunda rodada, aí o Cacu dividiu, perdeu, tentou recuperar na frente, recuperou, foi no fundo, tá na área, acabou o campo, Cacu. Só tiro de meta para o goleiro Carlos Germano, que
tá pagando para a moçada do meio de campo, porque eles não acompanharam o ataque do Bangu. Luizinho está pedindo calma para o goleiro do Vasco da Gama. Bandeirantes, o canal da Copa. Vai ganhar bola na intermediária do Bangu, jogador Maciel. Paulo Paiva tira. Ian recupera para o Valdir. Olha o França, tentou tabela com o Valdir. Recebe na esquerda, um lado da grande área. Paulo Paiva contra ele. No chão, toma a bola. Bimba. Bem pela direita, Bimba. Tentou passar, foi desarmado com falta. Na direita do ataque do Bangu. E perde por 1-0, corre atrás do prejuízo. Marcelo vira o jogo na esquerda procurando o Cacu, sobe Pimentel tirando. Vai ganhar Luizinho. Estão dando muito espaço para o Luizinho, ele trabalha como quer. E assim fica difícil. Olha o França, puxado pelo braço. Opa, tem que ter cartão amarelo para o jogador Marcão. Aliás, é o Maciel. O árbitro limita-se a marcar a falta. E não mostra cartão amarelo para o camisa 10 do Bangu. 42. Coloca-se Ian para fazer o levantamento na grande área. Aí ele no detalhe para você. Levantou forte demais, tirou a zaga. Vai voltar para ele mesmo. Dividiu, ganhou, levou, vai embora Ian. É um pulmãozinho do Vasco. Joga muito, Luizinho. Na frente, derrubado fora da área o Pimentel. Mas claro que foi pau, ó. O cara vai passando para receber a bola, leva uma trombada ali, ó. Isso não existe em lugar nenhum. Brincadeira, hein, rapaz? O homem de preto, rapaz. Caramba. É o Cacu. Cometeu a falta, ele mesmo recebe na esquerda do ataque banguense e tentou passar. Maciel, Cacu. Contra ele, Ricardo Rocha. Ele tenta passar, pisa na bola. É do xerife. Deu errado. Ganha Luizinho ainda pelo Vasco da Gama. Quem domina, bota na frente, catou cavaco, acabou caindo, foi o Marcelo. Hoje no Hollywood Rock in Concert, U2, num show imperdível pela turnê Zuropa. Logo após a faixa nobre do esporte, hoje aqui na Bandeirantes. Bola enviada para o Gilson, chega por baixo o Alexandre Torres colocando na linha de lado. Gerson, 43 minutos e meio. Eu acho que valeu. Está muito bem 1-0 do Vasco, não lhe parece? É, está muito bem, né? Pela maior condição técnica, tá certo? Aproxou o Bangu um pouco mais a marcação. O Moisés reclamou sobre isso. A zaga reclamou sobre isso. E dando chance, quer dizer, se marcado já é complicado, dando chance então, né, a 3 ou 4 jogadores do Vasco, aí começa a complicar. Você vê que o jogo depois desse 1-0, abriu um pouco mais, ficou um pouco mais fácil para o meio do campo jogar. Você disse ainda há pouco que o Luizinho está com toda a liberdade no meio do campo. Quando prendem um pouco o Luizinho, sobra o França. Prendeu o França, sobra o Ian, sem contar com o mais plantado, que é o Leandro. Olha aí, Luizinho livre. Luizinho chegou pela meia, pode rolar pro Denner, vai tabelar, Denner enfeitou demais e perdeu. Luizinho briga por ela, é do Ian, rolou na frente pro Denner, tá na área, não conseguiu fazer o que pretendia. Tomou bem Paulo Paiva, levanta pro Jean, passou bonito pelo Leandro, falta cometida pelo camisa 8 do Vasco da Gama. Então o time do Bangu, o time do Vasco meteu esse gol, melhorou um pouco, né? Saiu um pouco mais para jogar, houve uma modificação. Eu acho que o Cacu é mais jogador do que o Hélio, né? Não era para marcar porque não tem ninguém caindo pelo lado de cá, porque ele é pelo lado direito. Então assim é só para segurar o Pimentel, né? A passagem do Pimentel tem que botar até um ponta, porque o Cacu é um ponta. E o Moisés está mandando apertar o jogo exatamente pro lado de cá, que ele quer que tire o Ricardo Rocha da área, tá certo? Para ele meter um homem de meio no campo.
ou o número 9, ou o número 9 Serginho, ou a chegada do Jean, que já foi empurrado lá para a meia direita. E de tudo isso, essa movimentação é que o Moisés quer para atrair a atenção do time do Bangu, do time do Vasco. Por isso é que chegou o Bangu um pouco mais para frente. Correta a atitude do Moisés. Já vai terminar o primeiro tempo. 46 minutos jogados, um além do tempo regulamentar. 1 a 0 Vasco. Gol do Denner. Gilson faz a falta. Chuta em cima do Luizinho. Organiza o contra-ataque com Valdir. Denner partiu pedindo, Valdir prendeu. Outra fita do Valdir, outra mais. Falta. Terminou o primeiro tempo. Final do primeiro tempo, Vasco da Gama. 1 a 0, gol marcado aos 33 minutos pelo jogador Denner. Aqui na Unidos da Tijuca, onde o Luciano do Vale vai desfilar. O Luciano e toda a trupe da Bandeirantes desfilando na Mangueira e na Unidos da Tijuca. E recebemos a camisa muito bonita da ala do Luciano do Vale, da Unidos da Tijuca. Muito obrigado aos nossos amigos da Unidos. Tudo pronto. Vai começar o segundo tempo, porque o que você quer é bola rolando. Então, tá aí o que você queria. Bola rolando em São Januário. Começa o segundo tempo de Vasco da Gama e Bangu. Bangu e Vasco. No primeiro tempo, 1 a 0 Vasco. Aos 33 minutos, Denner, o cruel. Torres. Chega tirando, marcando, colocando na linha de lado. Arremessa uma bola em favor da equipe do Vasco. A primeira subida pela direita, a reposição de Pimentel. Aí o Denner, não vi nada não. Levanta, vai para o jogo. Pimentel recupera. Paulo Paiva tira. É do Ricardo Rocha. Força na esquerda. Pimba rebate. Ela fica inteirinha para o Torres. Domina no peito, bota no chão, levanta para o Leandro. Ela que errado de cabeça, Jean tira pelo Bangu. Marcelo. Este é Bimba. Vem o Leandro. Luizinho. É uma falta cometida em cima do Denner. É, o Marcão continua colado, coladinho o Denner. Dessa vez segurou ele. O Vasco da Gama do Bruno Mazeu, filho do Chico Anísio. Grande atriz ao senhor Mazeu, o Bruno Vascaíno, está conosco aqui na cabine da Bandeirantes. Mal Ian não prestou atenção no serviço. Rebateu Marcão. Torres coloca de cabeça pela linha de lado e arremessa uma bola em favor da equipe do Bangu. Nesta quarta-feira, outra vez Flamengo inteirinho no seu vídeo direto de Volta Redonda. Flamengo e voltasse, voltasse Flamengo. Você vai acompanhar 8h30 da noite na faixa nobre do esporte da Bandeirantes. Bimba. Lento o time do Bangu. Ian já tomou. Vem Cássio, se mandando pela esquerda, Valdir ergue o braço, pede pelo meio. Cássio chega na velocidade pela esquerda, tenta ir para a linha de fundo, adiantou demais. Acabou ganhando o escanteio. Chutou nas pernas do Paulo Campos e é o primeiro escanteio do segundo tempo. Favorece o Vasco da Gama na ponta esquerda. Desloca-se da direita, vem na esquerda para fazer a cobrança, o camisa número 9 do Vasco da Gama. Jogador França. E o Vasco vai todo, ganha por 1 a 0. Acha pouco, quer mais, vai à luta. Aí o França, fechado na grande área, girou Bimba. Completou Gilson. Voltou o rebote ofensivo de Cássio. O Vasco atacando. Ian coloca mal no limite da grande área. Marcão. Este é Marcelo. Jean deslocado pela direita. Toca de calcanhar bem com Bimba. Vai bem o Bangu para o campo de ataque. Ian toma de Bimba. Protege contra dois. Tentou passar, foi desarmado. É do Jean.
Finalmente Torres coloca a bola pela linha de lado, arremessa uma bola em favor da equipe do Bangu, subindo pela direita, vindo a rebundo, perdendo por 1-0, corre atrás de prejuízo o time de Moça Bonita. E o Vasco vencendo por 1-0. E assumindo a liderança absoluta do seu grupo. Vasco vai para 4 pontos ganhos, sustentando este resultado. Na segunda rodada do Campeonato Carioca, 1994, Simão da Pimba, pelo time do Bangu, vai do fundo, cruza na grande área, absolutamente só e tranquilo o goleiro Carlos Hermano. Eu tenho aqui a informação que é a seguinte: o William, no campo do Vasco, queria renovar hoje ou amanhã, mas ele agora pintou o interesse do Cruzeiro no William, o que dificulta um pouco a negociação dele com o Vasco. E também o Jorge Luiz, zagueiro do Vasco, interessa ao Cruzeiro. Jorge Luiz interessa ao Fluminense, interessa ao Cruzeiro, só não interessa ao Vasco. O Vasco vai vencendo por 1-0. E o Vasco deveria renovar o contrato do Jorge Luiz, que é um grande jogador, emprestá-lo, quem sabe, porque tem que pensar que na metade do ano vai perder o Ricardo Rocha. O Ricardo vai para a seleção e quando voltar, sabe Deus para onde ele vai. Aí o Cássio, Luizinho encosta pedindo, Cássio prende. Volta com o Alexandre Torres, o filho do capitão do trio. Ricardo Rocha, capitão do Vasco. Briga pela bola o Ian. Linda jogada com o Valdir, aproximou-se da área, pisou na bola literalmente, hein, Valdir? Olha o Jean. Procurou Cacu, forte demais. Vem Torres cobrindo. Voltou com o goleiro. Você viu a pisada na bola do Valdir? Olha o Bangu brigando pela bola. Pimba se mudando pela direita. Chega Ian para o combate. Ele fica no detalhe, de costas no seu vídeo, camisa 2 do Bangu. Bateu de longe. Só tiro de meta para o goleiro Carlos Hermano. Já que ninguém arrisca, o Pimba arrisca de fora da área. Hoje, no Hollywood Rocking Concert, U2, num show imperdível. É a turnê Zuropa. Hoje, logo após a faixa nobre do esporte, após Vasco da Gama e Bangu. Estamos abraçando a aniversariante de hoje, Dona Maria de Lourdes Batista, esposa do nosso companheiro Osvaldo Batista. Um abraço, Maria de Lourdes, ao Osvaldo, ao Marcos, à Rosana. Vasco da Gama vai vencendo por 1-0 e a aniversariante fica feliz com isso. Aí está o goleiro do Bangu, Eduardo. Paulo Campos joga na frente. Maciel coloca na meia direita. Gilson dominou, tentou passar faltosamente, foi desarmado pelo Cássio. Está anotada a infração contra a equipe do Vasco da Gama. Na direita no ataque do Bangu, Gilson dominando. Falta, falta. Leandro em cima de Pimba. Tá lá um corpo estendido no chão. É Pimba, camisa 2 do Bangu. Sai cartão amarelo para Leandro. Inteiro no seu vídeo já se põe de pé. O Pimba também não foi essa falta toda, né, Pimba? É, foi uma trombada. Uma trombada. Na Avenida Brasil acontece coisa pior diariamente. Aí o Ricardo Rocha coloca pela direita. Pimentel dominando. Entrega errado. Paulo Paiva domina pelo time do Bangu. Jean, Paulo Paiva vem pela meia. Chegou Ricardo, foi batido. Olha o Cacu, chegou. É com perigo. Ele está na área. Cacu pequenininho. Ricardo Rocha em cima dele. Paulo Paiva cruza na grande área. Gilson de cabeça bota na linha de fundo. Agora o Gilson com 1,5 metros de talento, subir ali no meio da zaga do Vasco e conseguir cabecear livre é um desrespeito, hein, Adson? É, ele subiu sozinho, o Cássio e o Torres ficaram olhando, o Germano também, e para a sorte do Vasco, a bola foi para fora. Flávio Baier, árbitro da Federação Carioca de Futebol,
na expectativa. E também trabalhar nesse campeonato. Tem muita gente boa trabalhando aí, gente que estava escondida e que começou a trabalhar. E o Flávio Baier é um desses. Jovem que pode aparecer já já. Muito obrigado pela visita na cabine. Aí o Vasco se mandando. Cássio. Ian Cássio. Torres. Luizinho. Se manda pela direita, Luizinho, ao lado da área, armou o cruzamento, botou pelo meio, chega escorando de qualquer maneira, o Marcão colocando na linha de fundo, é escanteio. Segundo escanteio do segundo tempo. Marcão agora largou o Denner, ficou ali cobrir a esquerda do Bangu, realmente pediu ali o cruzamento, quem bate corre é o camisa 11, Ian. 9 minutos e meio, segundo tempo, 1-0 Vasco, Ian. Deslocado lá na ponta direita para a cobrança do córner curto. Recebeu o Luizinho. Vem gente nova para entrar no Vasco da Gama. Jean. Vai ter Jean lá e Jean cá. Chegando Ricardo Rocha. Ian. Botou no meio. Valdir subiu, roçou de cabeça. Tentou. Não deu para o Pimentel. Tirou Paulo Paiva. Bimba. No meio de dois ele rebate. Gilson. Uma alteração que está ficando manjada no time do Vasco é sair o Ian para entrar o Jean. Vamos ver se isso vai se repetir hoje. Se manda o Bangu perigosamente lá pela esquerda. Chegando o Jean, vai procurando trabalhar na grande área. Não, adiantou muito e perdeu para o Ricardo. Ricardo Rocha protege. Chuta em cima do Cadu. Ganha o arremesso manual, a torcida aplaude. Bandeirantes, o canal da Copa. Santana e Quantum 94, a alegria de um Volkswagen novo. Vasco se organizando, Leandro, França. Gerson, visivelmente a torcida não está satisfeita com o time do Vasco, apesar do 1-0. Olha o Pimentel chegou, quem sabe agora a galera vibra. Ele cruza na grande área, corta de calcanhar com categoria Paulo Paiva. Mas eu dizia, alguns jogadores estão recebendo vaias da torcida, especialmente o França. Como é que fica esse negócio? Tem uma alteração aí. Olha, eu tô vendo o time do Vasco da seguinte maneira. Está correndo muito com a bola e não tem necessidade de correr com a bola. Ele tem que tocar o jogo. Ele está ganhando o jogo. Ele tem que atrair o Bangu e sair jogando, porque ele tem jogadores para isso. Toque de bola rápido no meio do campo, ao invés de correr com a bola. Toque rápido pelas laterais. Eu até, eu sou o treinador, faço até uma mexida aí meio audaciosa. Eu pego França, vamos saber se essa marcação do Moisés tá beleza mesmo. Pego o Denner, boto aqui no meio do campo. França, vai lá na frente. Olha aí. Bangu chegou, Gilson, foi no fundo, cruzou, olha o Giante, bicicleta, bota na linha de fundo, o Carlos Germano fica uma arara com a sua defesa. Estava sozinho o Giante, quase marca outro golaço, hein? Ele bateu mal na bola, muito por baixo, a bola subiu muito, ele que marcou um golaço contra o Flamengo, quase repete a dose. E agora vai sair, parece que é o França mesmo que vai sair. Mas está lá o número 11 do Ian na mão. É que o Dr. Clóvis Munhoz correu lá e mandou esperar um pouquinho. Tem alguma coisa, alguém que não está bem. Dr. Clóvis Munhoz agora dá um pique, vai para o banco de reservas, depois que ele mandou o Jean esperar. O número 11 do Ian já estava na mão do árbitro regra 3. Agora o Jean é chamado de volta ao banco de reservas do Vasco da Gama. Olha o Denner, tenta de calcanhar e erra. Volta Pimentel, enfiou para o Valdir, tentou chegar contra Paulo Campos. Atento o zagueiro do Bangu, tira Marcão. Linda jogada do Marcão no meio de três adversários. Jean força errado no meio, Gilson ainda assim domina na meia direita. Olha o Pimba pela ponta. Gilson, de calcanhar não, de frente. Gilson Torres chega de frente, por baixo, coloca na linha de lado.
E agora, quem sai? Mudou a alteração, aí o juiz não está vendo nada. Estão chamando o Cláudio Cerdeira, ele não está nem aí para a alteração. E agora sim, quem sai é o Cássio. Ué? Sai o Cássio e entra Jean. Gerson, e o Jean já entrou trabalhando. Eu não entendi muito bem como é que vai funcionar esse negócio do Vasco da Gama. O Leandro irá para a lateral esquerda, será isso? E o Jean fica na ponta esquerda? Olha, não é isso não. Não é isso não. Está me parecendo, quer dizer, pelo posicionamento do Jean, está me parecendo exatamente como o Cacu no lugar do Hélio. Tá certo? Fecha o Cacu, fecha um pouco a lateral, esperando o lateral passar, lateral no caso o Pimentel, perfeito? E nesse caso o Jean jogado aqui esperando a chegada ou a passagem do Bimba. Não alterou muito não, porque o Leandro faz a cobertura desse lado, tá certo? Chega o Ponte, Ian também está fechando por aqui, então não tem muito problema não. Ele é um lateral falso, tá certo? Imitando um ponteiro ou um ponteiro falso imitando o lateral. Você entendeu? Mais ou menos, né? Saiu o cartão para o Marcão, reclamou. Cartão para o Marcão do Bangu. Uma nova alteração no Vasco. Hernande Gaúcho do Alegrete vai pintar aí. Você sabe que ainda há pouco, quando ia entrar o Jean, o Denner deu uma corrida lá no banco. Eu tenho a impressão que o Denner ou pediu para sair ou foi escutar alguma coisa do... Aí, ó. Denner, cartão. Cartão amarelo pro Denner. Tá entrando na pilha do Marcão. Exatamente. Tá entrando na pilha. Marcão vai lá, puxa, tal. Vai sair o França. Vai sair o França. Discutem seriamente o Paulo Campos, zagueiro central, o Denner e o árbitro tá olhando. Já chamou a atenção do Denner. E agora sim, França deixa o gramado a 16 minutos do segundo tempo e entra Hernández. Daí o Hernández esperando autorização para entrar. O França deixa o campo andando. Daí o índio charrua do Alegrete. Tem todas as características de um charrua. E a Gerson? Eu dizia ainda há pouco que eu colocaria o Denner um pouco mais para trás. Serginho. Abriu na esquerda, Cacu. É agora, capricha, quem sabe vai. Cruzou no meio, tirou Torres. Tá valendo, Bimba, bota no meio, rebate Luizinho. Ainda cabe, hein? Marcelo. Rasga no meio, foi desarmado. Voltou, bateu de longe, o Jean colocou na linha de fundo. Você dizia que botava o Denner pro meio, é? É, já por duas vezes eu quis dizer e não deu tempo, né? Mas eu colocaria o Denner um pouco mais para trás para sentir essa marcação, tá certo? E para sair daquele arranca-rabo ali, tá certo? Puxa um, pisa do outro, já deu cartão para um, deu cartão para o outro, daqui a pouco os dois continuam aos tapas ali, o árbitro vai ver o Bandeira expulso os dois. Então, eu disse ainda há pouco, que eu tiro um pouco o Denner dali, boto o Denner para o meio do campo para sentir a marcação, empurro o França um pouco mais para frente. Bom, o França saiu, agora o Hernande pode fazer perfeitamente isso. Puxa o Denner para cá e mete o Hernande, que é um jogador rapidíssimo e que aceita esse tipo de jogo, que é um lançamento, que Luizinho conhece bem o Hernande e pode fazer muito bem. Para sentir a marcação... Olha o Ian, levanta lá na ponta direita procurando o Pimentel, chega contra ele, Paulo Paiva tomando. Para sentir a marcação e sair um pouco desse marasmo aí, desse toque lento que está o meio do campo, que está fazendo o meio do campo do Vasco, é isso. Olha a bola na área do Bangu. Marcão tira. Jean. Hernando no combate. É do Marcelo. Ganha o lance, bota na frente. Falta. Ricardo Rocha. E agora o árbitro botou a mão. Ia puxar o cartão e lembrou que o capitão do Vasco já tem cartão amarelo. Aí,
É, porque um recolheu o instrumento. Um toquinho por trás assim merecia outro amarelo, né? Só que seria vermelho. Aí, Maciel. O Bangu vai todo. Perdendo por 1 a 0, vai à luta querendo chegar ao empate. Marcão. Esse Marcelo. Rasga na direita, tenta passar. A sobra do Leandro. Descarrega mal no meio. Cacu. Cacu. Limpou. Opa! Empurrado pelo Valdir, é falta. E dali é muito perigoso, hein? O Paulo Paiva tem uma bomba na perna esquerda. Vou chamando a atenção para o Paulo Paiva. E é ele quem chega na bola e ajeita com muito carinho. 19 minutos e meio no segundo tempo. Está aí Carlos Germano de frente para você. Gilson também colocado em posição de cobrança. 5 homens do Vasco formam a barreira. 4. Voltou Ian, são 5. Paulo Paiva bateu. Carlos Germano no meio do gol pegou. Tô falando que ele bate forte. Jean. Passe errado do Jean. Já ganhou o Marcão. Paulo Campos, Paulo Paiva. Cacu coloca-se na esquerda pedindo, Paulo Paiva prende. Jean do Bangu pediu, recebeu. Girou, ficou de frente, rasgou no meio. Tentou aproximar-se da área, Ricardo tomou. Luizinho enfia longo procurando Hernandes. Toma bem Marcão. Paulo Paiva bem. É o Bangu se armando, o Bangu está bem melhor a essa altura, hein? Chega sempre com perigo pela esquerda. Carrinho toma bem, Ricardo. Ian, Valdir, leva no peito, bota no chão, atacado pelas costas, já perdeu. Briga por ela. Chega Hernandes colocando na linha de lado. Bandeirantes, o canal da Copa. Veja como se arma o Bangu. É Marcão agora trabalhando pela direita. Aliás, tem uma participação no jogo, Marcão, que eu vou te contar. Grande mobilidade. É um grande marcador, trabalha dos dois lados do campo. Daí ele, na lateral direita. Ian vem no combate. Ele põe com Bimba, a falta cometida pelo Jean. Aí o Paulo Laís, o Jean. Colocando-se Bimba de costas no seu vídeo. Um detalhe para você. Levanta na área, passa por todo mundo, tira Ricardo. Volta com Bimba, valeu como ensaio. Coloca na frente, Marcelo. Cacu, Cacu, chegou, Cacu dividiu, Ricardo ganhou o lance. Leandro, tira com o Hernandes, vem na velocidade. Falta. Cometida pelo número 10, Maciel da equipe do Bangu. O Vasco da Gama ganha por 1 a 0. Você tem aqui na Bandeirantes, logo após a faixa nobre do esporte, o Hollywood Rock in Concert. U2, um show realmente imperdível, uma coisa fantástica. É a turnê do Zuropa, logo após a faixa nobre do esporte. Pimentel tenta, toca na bola de qualquer maneira, Paulo Paiva coloca pela linha de lado, arremesso manual em favor do Vasco da Gama, subindo pela direita no prolongamento da grande área, jogada feita com Valdir. Pimentel, outra vez Valdir. Não está achando o caminho do gol, Valdir. Valdir rolou no meio, Denner. Foi desarmado. Ian na volta. Ian bateu de longe na trave. Tá valendo. Luizinho furou na travada. Recuperou na frente. E agora pintou o segundo. Hernandes bateu e botou para fora. Tirambaço do Ian. A bola fez uma curva. Surpreendeu ali o Eduardo, que fazia golpe de vista. Realmente, se a bola vai no gol, seria gol com certeza. Ele nem veria a bola. Cruel, cruel. Ian bateu de fora da área, matou o goleirão do Bangu. Flamengo em volta redonda e Flamengo. É a atração da próxima quarta-feira na faixa nobre do esporte. 8:30 da noite, direto de volta redonda. Ricardo Rocha,
Hernandes, foi atropelado. Tá lá um corpo estendido no chão. É o garotinho do Alegrete, Hernandes. É um choque violento dele com Paulo Paiva. Levou a pior o Hernandes. É, mas não saiu o cartão de cor nenhuma do Paulo Paiva. Ô Gerson, o Bangu abriu procurando chegar no empate. O Vasco da Gama trabalhando tranquilo no meio de campo. O jogo cresceu com isso no segundo tempo, não? Exatamente, o Bangu chegou mais um pouco, tá certo? Tá querendo empatar o jogo. Abriu o seu setor de meio do campo. O Vasco modificou, tá certo? Esse meio do campo. Tirou o Cássio, colocou o Jean. O Jean aqui pelo lado esquerdo, né? Lateral esquerda. E também um pouco no meio do campo, apoiando o Ian, um pouquinho mais na frente. Agora, eu tô achando o seguinte: o Ian vai muito. O Hernandes não é homem do meio do campo, está indo também, já descampando lá pela ponta direita. E de repente fica o meio do campo do Vasco com dois homens, Luizinho e Leandro. E às vezes não dá para pegar os três que o Bangu tem. Olha, o Luizinho cruzou mal na grande área, faltou pernas, o Luizinho cruzou rasteiro mal. Vem a resposta do Bangu. Então, os três do Bangu no meio do campo. De repente, olha aí, tá de novo aí, Luizinho e Leandro sozinhos aí. Cacu e a falta em cima dele. Cobrança rápida, Cacu já se põe de pé. Lá vem Gilson. Domina pela meia, aproxima-se da área. Serginho partiu pedindo. Ele põe para o Jean. Desviou de cabeça, colocou na linha de fundo. Só tiro de meta em favor da equipe do Vasco da Gama. A 25 minutos mais 15 segundos no segundo tempo. Bandeirantes, o canal da Copa. Inteiro no seu vídeo, goleiro do Vasco da Gama, Carlos Hermano devolve. Vai subir Marcelo no meio. Ganhou do Ian. Bimba. Chega Valdir no combate. Dentro do Torres, voltou Bimba. Deu mal. Tomou Jean, o do Vasco, permite a saída da bola pela linha de lado. Fica reclamando de uma falta que não houve. Gilson. Serginho, vem o lateral, outra vez um pouco mais à frente do time do Bangu. Serginho ao lado da área, recebe. Leandro no combate, toca na bola. Ainda o Serginho. Leandro toma. Jean. Vai Valdir brigar pela bola. É só lateral. E é para o Bangu, que tem pressa. Mas não deu falta. Marcou uma falta cometida pelo ataque do Vasco da Gama. Bola levantada na área. Jean subiu. Torres. Do Carlos Hermano. Trabalhando na grande área. 1 a 0 Vasco. Segunda rodada se encerrando hoje no Campeonato Carioca. 1994. Inteiro no seu vídeo, goleiro do Vasco. Aí o Marcão sobe tirando. Já tem falta cometida pelo Valdir. É, o Valdir usou o braço e empurrou o Marcão. Pimba sai pela direita. Enfrenta Ian na entrada do campo ofensivo. Ian tomou-lhe a frente e tomou-lhe a bola. Tener partiu pedindo na esquerda, já recebeu. A torcida fica de pé em São Januário. Tener, o perigoso, chegou, cruzou no meio. Marcão escorou. Voltou para o Tener. Valeu como ensaio o cruzamento, Tener. Encosta Jean pedindo. Ele vai no mano a mano. Olhos nos olhos com o Paulo Campos. Passa o pé sobre a bola ainda, ele trabalhando. Agora Jean cruzou no meio. Valdir não dominou. A sobra de Cacu. Inteiramente recuado o jogador do Bangu. Ainda Cacu. Hernandes insiste, toca na bola, coloca pela linha de lado. E arremesso lateral em favor da equipe do Bangu. Paulo Campos. Lá pela esquerda trabalha Jean. Chega Hernandes tirando. Briga pela bola. Ian. Retoma Paulo Paiva.
Gerson abre os braços, não tá gostando de quê, Gerson? Eu não estou gostando do meio do campo do Vasco. Tá correndo com a bola, viu? Agora o Luizinho tem 30 na frente, ele toca a bola ao invés de correr. Correu o jogador do Bangu, vem por trás correndo, que é disputando a bola, tá certo? E não sai uma jogada. Então, os jogadores de frente do time do Vasco estão desesperados, não conseguem pegar a bola. Estão dando trombada um com o outro. E no zagueiro, que a bola não está chegando trabalhada aos homens da frente, por culpa exclusiva do meio do campo. Esse aqui é o grande problema. 29 minutos já ultrapassados no segundo tempo. Vasco da Gama, 1, Bangu 0. Paulo Paiva tentando, Paulo Campos chega na cobertura, tira. Erra o Maciel. Olha a bola enfiada. Na direita, está na área, o Hernandes bobeou, perdeu. Paulo Paiva sai jogando. Jean limpa o lance, coloca pela direita. Pimba vai chegar no apoio. Jean contra ele. O Jean do Vasco fica no meio do caminho. Ele joga com o Marcelo. Pede na frente, recebe pela meia esquerda, Cacu. Aproximou-se da área, Cacu rolou, botou no meio, tirou Leandro. É do Hernandes para puxar o contra-ataque do Vasco. Simão Hernandes. Jean largou a lateral esquerda, passou pedindo, ele não deu, prendeu demais. É do Paulo Paiva. A torcida fica uma arara. Joga o time do Bangu. Marcão, você não acha que o Bangu está bem? Poderia chegar ao primeiro, o seu primeiro gol e seria justo pelo que está fazendo no segundo tempo, Gerson? Exatamente, mas porque o Bangu foi um pouco mais para frente. O Bangu foi um pouco mais para frente e tem uma jogadinha. Ele segura a bola, ele toca a bola. O jogador do Bangu não corre com a bola. Olha aí. Então, o que acontece? O time do Vasco, você vê, você acabou de falar do Hernandes, recebeu a bola no campo dele, tá certo? E quer correr, não adianta, correu, ele não vai furar o cara. O cara tá esperando ele, tem que tocar a bola, mandar no jogo a partir do meio do campo, é isso. Ian chega pela meia esquerda, carregando a bola para o lado da grande área. Olhos nos olhos com o Marcelo, se passar fica na boa, de pé direito, bateu, o goleiro pegou. Boa chegada do garoto Ian, batendo de fora da área, para boa defesa do goleiro Eduardo. No detalhe para você a luta do Gilson. Bola enfiada para o corte da retaguarda do Bangu. Ih, Valdir! Entrou com o pé alto, levou um chapéuzinho que eu vou te contar. Marcelo. Na direita, Bimba. É o Bangu se armando. Gilson. Ainda Gilson. Força procurando a ponta esquerda. Pimentel consegue tocar na bola duas vezes. Fez bom corte, Pimentel. Insistiu Cacu na marcação. Hernandes. Pimentel. Já tomou Bangu. Esse é o Maciel. Coloca na sua intermediária. O Vasco vence por 1-0. O passe está errado no Paulo Campos. Toma Jean. Fica inteiro no seu vídeo. Esse espírito mostrando tudo. Olha o Ian. Boa jogada do Ian. Vai embora o camisa 11 do Vasco. Rasgou no meio. Fugiu da falta. Ian bateu. A jogada era com o Valdir, o cruel. Fica a bola nas mãos do goleiro Eduardo. É, mas se ele bate esse gol, seria um flag, seria um golaço do Jean. O Ian trouxe a bola do meio campo. Realmente o Valdir estava mais bem colocado. Luizinho. Arno Vasco atacando. Já forçou demais, Luizinho. A torcida aplaudiu. Mas é lateral Bangu. Pimentel. Tira em dois tempos. Kenner coloca no meio errado. Paulo Paiva tira. Valdir briga por ela. É do Paulo Campos. Tem jogada na direita. Pimba. Já recebeu. Pouco mais à frente com o Marcelo. Estava de costas, recebeu, fez o giro. Gilson, Vila Torres. Hernandes agora pela ponta esquerda. É a posição dele. É ali que ele gosta. Rolou mal. Olha o Eduardo. Arma-se o Luizinho, pontuou, perdeu. Leandro recuperou. Luizinho, Pimentel.
Não. Luizinho vai receber na meia. Aproxima-se da área. 4 contra 4. Luizinho caprichou, botou na perna esquerda. Tentou pro Valdir. E agora matador. Bateu contra o corpo do zagueiro. Saiu e pegou o goleiro Eduardo. Olha o Gilson. Gilson contra Jean. Olha o baixinho. Olhos nos olhos. Passou bonito. Fez a fieira. Pimba. Aí o Marcelo. Maciel pela meia esquerda. Por ali vem com o perigo o Bangu. Cacu pedindo, Maciel experimentou de longe. Mal. Só tiro de meta em favor do goleiro Carlos Germano. Hoje no Hollywood Rock in Concert, U2, num show imperdível aqui na Bandeirantes, exclusivo para você na Band. Logo após a faixa nobre do esporte, U2. Goleiro Carlos Germano colocado para fazer a devolução no tiro de meta, 34 minutos e meio. Segundo tempo. Germano devolve no peito do Jean. O do Bangu brigou, Luizinho ganhou. Hernandes já colocou pela linha de lado o Maciel. É arremesso lateral em favor do Vasco da Gama, subindo pelo lado direito do seu ataque. Vai colocar-se para repor a bola em circulação o Pimentel. Este é Ricardo Rocha. Agora Torres. Toca a bola o time do Vasco. Chegou bonito o Ian. Tocou mal no meio. Voltou Luizinho, vai experimentar, não pode mais, levantou para o Denner no peito. E agora Denner acabou caindo e tocando na bola pela linha de fundo, tocou no zagueiro. O árbitro está marcando escanteio enquanto o Bandeira deu apenas o tiro de meta. O Denner chegou tocando horror na zaga adversária. É, daqui a pouquinho no Bangu, Cazu, que é apoiador, vai entrar. Cazu, camisa 14. Vai entrar sangue novo no meio-campo do Bangu. Desloca-se Ian para cortar o córner. De pé trocado na ponta direita. Levantou fechado, sobe o goleiro, tira de soco. Jean, bota no meio Hernandes. Fez boa finta. Na frente, Temer, girou, Pimentel não deu. Vem o contra-ataque do Bangu, Serginho. Está sem pernas já o Serginho, acho que pode até sobrar para ele. Mas não é só ele que está cansado, não. Time do vai Bangu, sair o Marcelo Cardoso. Barbaridade, hein? Vai sair o Marcelo Cardoso. Número 5. Vai sair Marcelo para entrar. Cazu, é isso? É, Cazu, que é apoiador, número 14. É japonês. Kazu. Qual é o número dele, hein? 14. Entrando no lugar de Marcelo, camisa número 5. Quando temos ultrapassados 37 minutos no segundo tempo. O goleiro Carlos Germano apanha, fica tranquilo. Passeia na sua grande área, não tem pressa na devolução. O Vasco ganha por 1-0. Tem uma falta. É, o Denner empurrou o Marcão. Pimba. Aí o Jean descarregando forte para o campo de ataque. Vai apanhar Paulo Campos. Zagueiro central da equipe do Bangu. Um pouco mais à frente. Um dos grandes nomes do jogo. Esse número 8. Jogador Marcão. Serginho. Foi puxado pelo Luizinho, a falta está anotada, a cobrança é rápida. Olha o Cazu. Cazu pequenininho. Eu tenho uma trivela. Paulo Paiva chega pelo meio. Paulo Paiva rasgou no meio, foi para a área, bateu, tocou na zaga, tirou de qualquer maneira o Leandro. É lateral. Não, a falta foi cobrada. Marcou falta o Hernandes.
Cazu, Paulo Paiva, Paulo Campos. Na direita, Pimba pedindo. Paulo Paiva. Pimba no peito, ponta no chão, encostou Marcão. Cazu recebendo. Olha o Cazu. Se mandando na meia direita. Vamos acompanhá-lo. Serginho, o Gugu chegou, está impedido. Gilson assinala o bandeira, confirma o árbitro Cláudio Cerdeira. Você acompanha na Rede Bandeirantes e televisão com exclusividade o Campeonato Carioca. É a Taça Guanabara, primeiro turno. Estamos na segunda rodada, se encerrando hoje. O Vasco da Gama, 1-0 em cima do Bangu. Na próxima quarta-feira é a vez do Flamengo tentar a sua primeira vitória na competição. Dois jogos, dois empates, Bangu e Madureira. Sempre pelo mesmo placar, 1-1. Nesta quarta-feira, direto de Volta Redonda, voltaço o Flamengo. Alô, Bangu. Cazu. O Bangu quer chegar ao empate, luta para isso. Leandro toma. Ian. Foge do pontapé do Cazu. Se mandou Jean pedindo, Ian prendeu, está pela meia, abriu na ponta. Recebeu Jean, derrubado pelo Paulo Campos. Estão lá, dois corpos estendidos no chão. Ian e Jean. Camisas 11 e 14 do Vasco da Gama. Veja o lance aí. É, parecia um paredão, Paulo Campos. Realmente um choque muito violento. No chão, os dois, né? O Ian e o Jean. Recebeu o cartão amarelo, zagueiro central da equipe do Bangu. Estão lá sendo atendidos. Um pelo médico, outro pelo massagista. É, os próximos jogos do Vasco, quinta-feira, o Itaperuna contra o Itaperuna. E domingo, em Madureira contra o Madureira. Dois jogos difíceis. Fora de casa. O Bangu, próximo jogo, quinta-feira, contra o Madureira, lá em Madureira. É bom que se diga, não no próximo domingo, é no domingo após o carnaval que o Vasco da Gama joga, né? É isso mesmo. Primeiro, joga quinta-feira agora, depois descansa no carnaval e tal. A falta vai ser cobrada na esquerda do ataque do Vasco da Gama. 41 minutos jogados, o Vasco quer o segundo gol para tranquilizar em definitivo. A torcida do Vasco não tem por que gritar, grita o nome do Santana. O Santana se ajoelha. Santana é o massagista do Vasco. É o rei negro do carnaval. Já me disse que estará recepcionando o Luciano do Vale na Avenida Marquês de Sapucaí. No dia do desfile. Ian para a cobrança da falta. Levantou no meio, subiu desviando, colocando na linha de fundo o Valdir. Só tiro de meta em favor da equipe do Bangu. E o Jair Pereira, você está vendo ele atrás aí do goleiro do Bangu, está gritando com o time do Vasco da Gama. Para marcar a saída de bola. Só que não entenderam nada. Tinha que encostar. O Marcial sai jogando pela esquerda. Vai a luta, o time do Bangu. Jean botou na frente. O Ricardo Rocha tomando. Olha, o Denner vai brigar pela bola. Retira Paulo Paiva. Linda jogada do Marcial. Cruel o camisa 10. Botou na frente. Olha o toque pro Cazu. Cazu enfiou na ponta direita. A posição do Gilson é boa. Ele fica no mano a mano. Toca curtinho demais de calcanhar. Jean toma pelo Vasco. Vai começando a caminhada para o campo adversário. Jean, camisa 14. Para, prende. A torcida não gosta, então ele perde. Jean, o outro do Bangu, sai jogando com o Cazu. Bimba, Cazu. Marcão, grande figura do jogo, Marcão, hein? Bimba, apesar da derrota, não lhe parece, Jackson? O jogador teve quase que irrepreensível, só que falhou na hora em que deixou o Denner sozinho por 30 segundos e foi fatal. É, só por isso eu não voto nele. Primeiro que ele sabe jogar e tem que sair para jogar, não é só marcar. Ele entrou só para marcar e acabou liberando o Denner para o Denner fazer o gol, quer dizer, na hora principal. E meio. É, até o Denner sumiu no segundo tempo, viu? Exatamente. Até ele. Marcão.
Cazu, Marcão. Cazu brinca pela bola, Leandro ganha. Puxa o contra-ataque do Vasco. Leandro. Hernando pede no meio, já recebeu. Lá vai ele, recebendo, colocando na direita para o Denner, tocando primeira. Hernandes, e agora bateu, defendeu o goleiro Eduardo. Um toque de mestre do Denner. Entrou em campo no segundo tempo, agora 44 minutos. Para botar na cara do gol o atacante Hernandes, que também fez uma grande jogada. E por que que isso não pode ser feito no gol? Cacu limpa o lance no meio, Cazu. Tentou chegar, Torres não permitiu. Tomou pelo Vasco. Foi jogada bonita, a torcida gostou. Rasgou no meio com o Valdir. Temer partiu. Foi lançado forte demais pelo Valdir. A torcida ficou uma arara com seu ídolo. Opa! Hernandes vai levar cartão e pode ser até vermelho pela entrada violenta sobre o jogador do Bangu. Tá lá um corpo estendido no chão. O tamanho. Entendeu? Não, Bangu merecia até uma posiçãozinha melhor aí nesse segundo tempo, porque atacou mais, tentou pelo menos alguma coisa, chegou um pouquinho mais na frente. Agora o Vasco tem o Denner, e foi o Denner que decidiu o jogo. Jogou mal, jogou, não jogou bem e tal, mas ele decidiu o jogo. Aí se manda para o ataque o time do Vasco. Até agora, não. Olha, Hernandes bobeou e perdeu. Cacu toca. Quem vai receber é Maciel. Tem jogada com Cacu lá na ponta esquerda. Não mete falta, no entanto, o Jean. E o Jean não tem cacuete de lateral esquerdo. Ele está lá na ponta direita e sai correndo, dá um pique para marcar o Gilson. 46 e meio. Um minuto e meio além da hora. Pimba! Antes ele havia marcado um toque do Ian, mas está lá um corpo estendido no chão. É o Ian, camisa 11, quando tentou a puxeta, o Bimba acertou o rosto do Ian. Terminou o jogo! Final aqui em São Januário. Deu o Vasco da Gama, que assume a liderança absoluta do campeonato. 4 pontos em 2 jogos. Vasco 1 a 0, gol marcado por Denner a 33 minutos do primeiro tempo. Você acompanhou conosco aqui na Rede Bandeirantes de Televisão, com os comentários de Gerson Canhota de Ouro, as reportagens de Adson Coutinho.